Estamos aqui hoje no nosso Ciretran e todos sabem que esse momento de transição de governo, quando de um governo passa para outro governo, todos os contratos são encerrados. E nós tivemos esse momento. Mas hoje, graças a Deus, o nosso governador já nomeou uma pessoa para ficar no nosso Ciretran. Hoje, com o Ciretran aberto de novo em Interomã, todos os nossos cidadãos vão ter essa comodidade. Renovação de carteira, pagamento de IPVA, né, emplacamento. Foi uma luta nossa perante o governo para que nomeasse esse novo servidor. Eu quero fazer aqui um agradecimento especial ao nosso vice-prefeito de Interomã, Rodrigo Palazzo, também, que empenhou para que o nosso Ciretran abrisse o mais rápido possível. Graças a Deus, o governo nos atendeu, atendeu o nosso pedido e hoje estamos aqui inaugurando de novo o nosso Ciretran. Tivemos uma reforma que ampliamos mais o Ciretran para dar mais comodidade para os nossos usuários. Eu acho que vai atrair mais pessoas para emplacar aqui, ainda mais com o incentivo de que existe no município, e a facilidade, a tranquilidade. Você não tem que se deslocar e perder, às vezes, até serviço, onerando ainda mais. Então, o cidadão, eu acho que está de parabéns e tomara que nunca mais feche, né? Com isso, a gente vai facilitar a vida da nossa população. Esse é o nosso compromisso.